Olá, boa noite. As imagens de satélite do dia de hoje mostram-nos muitas nuvens sobre as regiões norte e centro da Península Ibérica em deslocamento para sueste. O sul esteve sem nuvens. Na carta de prognóstico, podemos ver um anticiclone que se estende em crista sobre a nossa península e um sistema frontal deslocando-se a sul dos Açores e aproximando-se do continente. Amanhã nos Açores teremos períodos de céu muito nublado e aguaceiros, sobretudo ao oriente. As temperaturas máximas vão variar entre os 23 e os 24 graus. Na Madeira, o céu apresentará muitas nuvens e aguaceiros fracos. As máximas vão subir aos 25 graus no Funchal e aos 23 em Porto Santo. No continente, nas regiões do norte, vamos ter períodos de chuva fraca, em especial no Minho. No centro e sul, teremos céu temporariamente muito nublado, em especial no litoral a norte do Cabo Carvoeiro, onde poderá ocorrer chuva fraca. As temperaturas mínimas vão variar entre os 7 graus de Bragança e os 15 de Lisboa e de Faro. As máximas vão subir aos 20 graus no Porto e em Coimbra, aos 22 em Lisboa e aos 26 em Beja, que será a cidade mais quente. Para os três dias seguintes, no domingo, período de céu muito nublado no norte e litoral centro e pouco nublado no resto do continente. Na segunda-feira, teremos céu pouco nublado e na terça, o dia será de sol.